Excepcionalmente, a Casa Sua tem exibição nesta quarta-feira para falar de 18 de outubro, que aborda dois assuntos muito importantes. O primeiro trata-se de uma comemoração ao Dia do Médico. Ao que ao meu lado está a doutora Régia Silvia Martins Tosta Storti, ginecologista e obstetra. Doutora, seja muito bem-vinda à Casa Sua. Parabéns por essa data, né, por essa profissão de extrema importância para a população. E eu quero desejar que a senhora já tenha história aqui em Três Lagoas e que a senhora possa atender várias pessoas. Boa tarde, Mari. Boa tarde a todos que nos assistem por esta rede de emissora de televisão. Eu gostaria de agradecer muito o convite, porque o dia hoje é muito especial, pelo fato de ser o Dia do Médico. Sim. Então, já queria parabenizar os meus colegas médicos por esse dia também. E o tema, que é relevante, né? O tema menopausa, é um tema que interessa não só a população em geral. Exatamente. Né? Em especial as mulheres, porque realmente a menopausa é uma fase, uma fase da vida inevitável. Né? Todas é verdade. Nós teremos que passar, teremos, né, que passar. Então, quanto mais, saber sobre o assunto, né, isso facilita para que elas entendam por que a gente tem que ter determinado, né, passar por esses sintomas, por essa fase que algumas vezes são bem difíceis de tolerar. É difícil, né, doutora? É difícil de tolerar. Olha, então, como a doutora já falou, nosso segundo assunto é sobre o último ciclo menstrual, né, mais conhecido aí como menopausa. Hoje, 18 de outubro, além de ser o Dia do Médico, né, doutora, também é o Dia Mundial da Menopausa. E, doutora, já venho aqui com as minhas perguntas. A partir de qual idade a mulher começa a entrar na menopausa? Mari, não existe uma idade determinada, né? O que a gente sabe é que, porque isso já vem programado geneticamente, porque depende da quantidade de folículos ovarianos que a mulher já vem desde que ela nasce, né? O bebê, a menina, né, a recém-nascida, ela já nasce com 2 milhões de folículos. E na idade que ela menstrua, ela já está com 300 mil, então ela já perde, na infância dela, grande quantidade dos folículos. E ao longo do tempo, durante todo o menarca, em cada ovulação que ela tem, ela vai perdendo e perdendo e perdendo os folículos. Em torno dos 35 anos, aí começa a existir já uma queda um pouquinho mais acentuada nessa redução desses folículos ovarianos. Certo. E em torno, mais ou menos, de 50 anos, que realmente cessa essa produção, é mais ou menos em torno de 50 anos, mas é bem variável, porque não depende só de idade, depende de outros fatores, como fatores socioeconômicos, culturais, então, tabagismo, paridade, nutrição. Sim. Então, existem vários fatores que interferem nesse momento que realmente vai parar. Então, pode iniciar precocemente, como pode ser tardiamente. Certo, doutora. Agora, é mito ou verdade? Tem gente que fala que a mulher, quanto mais cedo ela menstrua, mais cedo entra na menopausa. Isso é mito ou verdade? É mito, porque eu acabei, né, de explicar que realmente depende dessa quantidade desses folículos. Sim. Então, ela pode iniciar precoce e terminar com 50 e poucos anos, por exemplo, né? Que normalmente vai, a gente considera o período 40 aos 55 anos, mais ou menos. Então, sim, aí a gente, a média, por exemplo, da América Latina é 48,2 a idade. E no estado de São Paulo é 51,2. Então, a média fica nesse período, nessa idade aí. Certo. Mas pode ser precoce também, como eu já tive paciente que entrou na menopausa com 38, 39, 40 olha, anos, entendeu? Mesmo sem ter sofrido nenhuma cirurgia, por exemplo, que são as menopausas que ocorrem por ocasião de retirada do ovário, por algum motivo especial, entendeu? Certo, doutora. E essa transição, ela pode durar quanto tempo, mais ou menos? Vamos supor que a mulher entrou na menopausa com 40. Aí tem aquele período menstrual que para, volta, quanto tempo dura? Esse período que você está referindo é o período da perimenopausa, que é a transição. Ah, entendi. Então, existe já o período da transição,
o período da menopausa a gente considera mesmo depois que a mulher ficou um ano sem exatamente apresentar a menstruação, o sangramento menstrual. Então, depois de um ano que a gente considera a palavra tá na menopausa. Mesmo assim, isso é na teoria, porque na prática a gente vê, às vezes a mulher fica um ano, depois do nada ela volta a menstruar e você, sim, vai dosar os hormônios, estava laboratorialmente estava na menopausa, depois ela volta a menstruar, então é uma coisa que é na teoria. Sim. Na prática a gente não tem certinho esse tipo de situação, não. Certo. Mas é isso que eu te disse. Pode, se, digamos que ela ficou um ano sem menstruar, normalmente, em torno da sua pergunta, 5 anos seria o que a gente considera, né, o período, mas pode prolongar por mais tempo. Olha, os sintomas, gente, da menopausa pode se prolongar por muito mais de 5 anos, tá? E, doutora, a gente fala, quando nós falamos, né, de menopausa, a gente concilia idade com a falta da menstruação. Mas qual são as verdadeiras características, né, de que uma mulher está entrando na menopausa? Então, existem as características clínicas, né? Então, as características que começam até na perimenopausa mesmo. Então, você pode ver que são... Porque essas situações assim, biológicas, né, são normais, sim, né? De entrar na menopausa é uma coisa normal. Mas elas mexem muito com o emocional da mulher, entendeu? Então, ela começa a sentir vários tipos de sintomas. Então, esses sintomas, eles podem ser de várias áreas. Por exemplo, as áreas relacionadas com o sistema nervoso. 79% estão relacionadas com as ondas de calor, com o suor noturno, que a gente sudorese noturna, sim, elas acordam suando, se molhando. Esses são os sintomas: irritabilidade, insônia, nervosismo. São os sintomas assim, mais característicos do emocional. Mas existem outros sintomas. Por exemplo, ela começa a referir os sintomas de pele. A pele começa a ficar seca, pouco hidratada. O cabelo começa a ficar mais fraco, começa até poder cair. N sintomas, né? Então, né? Tem vários sintomas. Tem os sintomas metabólicos, começa a ocorrer um pouco aumento de peso, aumento da gordura abdominal, que esse não é um bom sinal, porque essa gordura abdominal, ela pode estar relacionada com complicações cardiovasculares. Mas, agora, esses são sintomas mais precoces, são esses sintomas de vasomotores, que eu disse, da onda, sim, de calor, da sudorese, da insônia. Mas existem os urogenitais também. E esses já são moderados para tardios, que é os sintomas, por exemplo, de ardor genital, irritação na região genital, uhum, dor para fazer xixi, vontade de ir no banheiro toda hora, necessidade urgente de ir no banheiro, até incontinência urinária pode ocorrer nesses sintomas de médio para tardio. Os tardios são os ósseos do sistema osteomuscular, que é a osteoporose, que é a dor articular, que é a sarcopenia, que é a redução da massa óssea. Então, você vê que é inúmeros. E tem, sim, também um importante, que não era muito importante no passado, mas agora a gente tem tido muita queixa, que é da função sexual. Então, as mulheres começam a se queixar do desejo hipoativo, não tem libido, e quando vão ter relação, sentir dor, que é a dispareunia, que é o sintoma relacionado urogenital também da parte sexual e urogenital também, por causa da atrofia da vagina. Olha, gente, então, entendeu? São então, diversos. Você vê que são, é uma gama de sintomas e todos com a sua grande importância, sim, e que realmente a mulher, quando ela chega no consultório, você sente que ela precisa de uma orientação, ela está necessitada de expor aquilo que está incomodando, está atrapalhando ela na parte emocional, na parte social, em todos os sentidos, né? Sim, da, doutora, vida dela, você fica, transforma a sua vida. Passa, é completamente diferente do que você já estava acostumado. Né? Exatamente, né? Porque na vida antes da menopausa, por exemplo, a gente tem muitas queixas ginecológicas e tudo, mas essas são queixas que mais sensibilizam, eu acho, sabe? Porque eu sempre procuro explicar que é uma coisa fisiológica, mas são sintomas que faz parte da natureza, foi feito assim, né? A natureza foi feita que a mulher, a vida reprodutiva dela, eu acho curta, né? Na verdade, porque ela começa a menstruar muito cedo,
né? E começa, e 35 anos hoje para a mulher, ela é jovem demais. Mas por quê? Porque a mulher, ela conseguiu retardar a aparência dela, né? Então, hoje, as mulheres de 50, 60 anos são, se considera jovens. Mas, infelizmente, do ponto de vista reprodutivo, isso ainda não se conseguiu. Certo, doutora. Retardar. A senhora já atendeu algumas pacientes que passaram por essa transição tranquilamente, sem, a gente fala que os sintomas, né, por exemplo, o calor, a menstruação que para de vir, seriam sintomas, entre aspas, os mais naturais. Já teve paciente que a senhora atendeu que passou tranquilamente sem nenhum desses outros sintomas? Sim, com certeza. Tem paciente que fala assim, nossa, doutora, eu não senti nada. Passei na menopausa e não tive. Mas, na verdade, é uma questão, às vezes, até de valores, né? Sim. A paciente sentiu, mas isso, aquilo não era o principal para ela naquele momento, naquela fase. Aí é que a gente entra na parte do que eu expliquei, do emocional. Depende do estilo de vida que ela leva, dos relacionamentos que ela tem, familiar, pessoal. Então, tem muita coisa que influencia na intensidade da sintomatologia, sem dúvida nenhuma. Olha aí, gente. Olha, mais uma perguntinha, doutora. Nesse período, é preciso tomar algum tipo de medicamento? Sem dúvida, né? A terapia hormonal, que é essa, que é o tratamento para aliviar os sintomas desagradáveis da menopausa, ela veio mesmo para revolucionar. É uma história antiga. Uhum. Vou dizer por quê. Nos anos 90, mais ou menos, 1990, no século passado, sim, antes de 2000, existia assim, um tratamento muito, digamos, exagerado para todo mundo, para toda a situação, para todas as mulheres. E aí começaram a fazer trabalhos e no ano 2000 surgiu um trabalho que realmente veio questionar isso. Porque se achava que a terapia ela prevenia contra as doenças cardiovasculares, então os cardiologistas mandavam muito para os ginecologistas e os ginecologistas abusavam e tratavam. Mas aí começaram a questionar, veio um trabalho muito importante, que foi o WHI lá nos Estados Unidos, e que veio questionar isso. Mas o que acontece? Depois de muitos estudos, foram se estudando, se chegou à conclusão que existe um período certo e situações certas para se você fazer um tratamento. Esse período é chamado de janela de oportunidade. O que é a janela de oportunidade? A janela de oportunidade é o tratamento a partir do momento que você começa com esses sintomas por um período de 10 anos. Então, por exemplo, você para de menstruar com um ano, daí até 10 anos você pode fazer essa terapia que você vai ter todos os benefícios. Porque os benefícios superam os riscos, sim, que ocorrem. Se disser que não vai esperar, não. Mas só que tudo tem que ser avaliado. Porque tem mulher que tem contraindicação. Mulheres que tiveram AVC, que tiveram infarto, câncer de mama, câncer de endométrio. Então, tem muitas situações que tem que ser muito bem avaliada. Porque quando ela é bem indicada, ela realmente melhora muito a qualidade de vida da mulher. Muito. Olha isso. Muito importante a senhora falar sobre este assunto. E agora me explica uma coisa, quais são os casos em que a paciente precisa fazer a cirurgia, né, de retirada dos ovários? Então, a retirada dos ovários, assim, é muito raro a gente ter que indicar essa situação. Mas existem alguns tumores benignos, né, que são necessários à extração do ovário, mas geralmente nos tumores malignos, que são mais indicados, e situações muito especiais mesmo, existe indicação em caso de câncer de mama e que se faz a retirada do ovário como coadjuvante no tratamento, sim, né, de câncer de ovário. Mas assim, a gente, para indicar uma retirada de ovário antes dessa idade, por exemplo, da menopausa, a gente às vezes fazer uma esterectomia, por exemplo, por mioma, E a paciente tem 50 e poucos anos. Uhum. Então, aquele ovário, a gente já sabe que ele já não funciona mais. Então, muitas vezes, a gente pode ser indicado a retirada dos ovários para prevenir um tumor de ovário, sim, porque o tumor de ovário é um tumor que aparece na idade avançada. Então, você já tem essa autorização. Se a paciente quiser, você pode tirar o ovário também. Mas, na idade assim, de jovem, são situações muito especiais.
Entendi, doutora. Agora, para a mulherada que está em casa, né, para a gente finalizar também aqui a nossa entrevista, a pergunta que não quer calar. A mulher, ela pode engravidar nesse período da menopausa? Teoricamente não, né? Teoricamente não, porque ela não tem mais, pela explicação que eu dei, né? Os folículos dela já, a reserva ovariana dela já foi. Mas o que hoje existe na reprodução humana? Né? Então, a reprodução humana, quando a mulher ainda tem os folículos dela, ela pode fazer congelamento desses folículos e depois, se ela tiver, por exemplo, condições físicas, né, ela é saudável, aí pode realmente fazer através da reprodução assistida a gravidez. Desenvolver a gravidez. Olha, entendeu? Só, gente. Doutora, nós estamos finalizando a nossa entrevista. Eu quero desde já agradecer a sua disponibilidade. Tirou bastante dúvida da mulherada. E eu quero também falar para você que está aí assistindo que essa matéria vai ficar lá no YouTube e também tem na nossa live no Facebook. Então, se você perdeu algum pedacinho, pode ir lá que vai ficar salva. E doutora, 18 de outubro, mais uma vez, parabéns, né, pela sua profissão, pelos seus colegas de trabalho. Que Deus abençoe para a senhora, que vem atender muitos pacientes e fazer muitos partos também. Eu agradeço, muito obrigada. Eu gostaria só de dar uma palhinha. Eu completo agora 45 anos esse ano de formada, né? Olha, então, e sempre ginecologista. Sim, sempre ginecologista. E 45 anos comemorando esse dia de médica. Olha, com muito, gente, amor, com muito carinho, com muito prazer. E para mim é a minha missão. E eu amo o que faço. Exatamente isso que a gente sempre fala aqui no TVC Agora. Quando você trabalha com o que ama, você não precisa trabalhar nenhum dia. Doutora, muito obrigada mais uma vez.